Oi, povo lindo, temperados de amor que saboreia gostoso. Eu me chamo Érica, obrigada por estar aqui comigo, sejam todos bem-vindos. A receitinha de hoje é um frango assado em pé, que eu quero deixar de sugestão para você estar fazendo aí para o Dia das Mães. Então, se você quer saber como que eu preparo essa receita, vamos para a cozinha junto comigo, separa os ingredientes e vamos preparar essa receita. Então, para fazer esse frango assado, aqui eu tenho frango. Ele tem aproximadamente 1,8 kg. Então, aqui eu vou estar apresentando para vocês o tempero que eu vou usar nesse frango. Aqui eu tenho uma colher de sopa bem cheia de alho amassado com sal. O meu sal é rosa, por isso que está essa cor. Aqui eu tenho uma colher de sopa de maionese e uma colher de chá rasa de mostarda. Cheiro verde e cebolinha verde a gosto, metade de um limão, pimenta do reino a gosto, duas colheres de sopa bem cheia de molho shoyu. Aqui eu tenho a pimenta, essa pimenta que eu tô usando é a pimenta bodinha, que ela é aromática e picante. Eu tô usando duas unidades pequenas. E aqui eu tenho metade de uma cebola pequena, ralada. Então aqui em um bowl eu vou fazer colocando os temperos separadamente e misturar para depois colocar no frango. Então aqui eu coloquei a cebola de cabeça, vou moer um pouquinho de pimenta do reino na hora. O alho amassado com sal, a mostarda e a maionese, a cebolinha e o cheiro verde. Vou espremer a metade do limão. O meu limão não tem semente, por isso que eu estou espremendo aqui na hora. A pimenta bodinha e o molho shoyu. Pode ser o molho inglês também, se você não tiver o molho shoyu. Eu prefiro fazer assim num bowl separado, que só assim eu misturo todos os ingredientes e vou passando no frango. Eu acho que assim eu faço com mais precisão. Mas fique à vontade, se você preferir jogar os ingredientes em cima do frango e depois misturar, pode ser também. Assim é uma forma mais prática que eu acho de preparar. Então aqui já misturei bem os temperos, vou colocar um pouquinho aqui em cima do frango. Vou espalhando. Sempre assim, ó, esfregando sobre a carne do frango. Esfregando não, massageando. Mais correto de se falar, né? Porque o pessoal aqui tem muita mania de corrigir a gente no YouTube quando a gente fala errado. Então é massageando o frango. Vou virar do outro lado. Esse frango eu tô temperando agora à noite. Ele vai ficar marinando a noite inteira na geladeira. Depois que terminar aqui, eu vou passar um plástico filme e vou deixando na geladeira de um dia para o outro para ele ficar bem temperadinho, para ficar aqui o frango assado bem gostoso. Então aqui sempre massageando. Já vou deixando de inspiração aí para você estar fazendo no final de semana, pro Dia das Mães. Tá muito gostoso esse frango assado. Então aqui eu coloquei todo o tempero, eu coloco dentro do frango também, ó. Pego um pouco de tempero, coloco na parte de dentro também para ele ficar bem temperadinho. Tá um cheiro delicioso. Então prontinho, frango temperado, vou passar um plástico filme, vou levar para a geladeira. Vou deixar marinando a noite inteira e amanhã eu volto com vocês colocando para assar. Então, para assar o frango, aqui eu tenho uma forma que ela é própria de assar o frango em pé. Se você não tiver essa forma, você pode usar uma de furo central ou então tá usando uma forma retangular com a gradezinha também que dá certo. Seu frango vai ficar bem sequinho. Essa forma aqui é bom que ela deixa o frango mais sequinho, ele assa por igual. Então aqui eu tenho o frango,
que ficou marinando de um dia para o outro. Que eu vou pegar, colocar na forma. Pegar esses temperos e colocar aqui. Nessa parte aqui do frango, eu vou colocar o restante dos temperos. Nosso frango vai ficar bem saboroso. Então aqui eu arrumo bonitinho para não ficar... Não fica legal com esse pescoção assim pra frente. Aí as asinhas, eu coloco elas escondidinhas aqui, a pontinha na perninha do frango. E prontinho. Vou levar o frango passar a forno a 200 graus por mais ou menos uns 40 minutos a uma hora. A gente vai olhando, pode ser que ele dure uma hora e 20, vai depender muito do forno. Quando ele tiver assado, eu volto para mostrar o resultado final para vocês. Aqui também, ó, se você quiser colocar legumes, pode estar colocando legumes. Como eu quero fazer uma farofa para esse frango, eu não vou colocar os legumes. Mas se caso você queira, ó, fica bem interessante também colocar os legumes aqui de sua preferência. E meus amores, já tirei o frango do forno, ele ficou lá por 1 hora e 20. Mas isso vai depender da potência de cada forno. O certo é ficar de olho. Olha quanto óleo ele solta. Tá bem sequinho. A casca fica bem crocante. Então agora eu vou montar um prato final e mostrar o resultado para vocês. E meus amores, receitinha finalizada por aqui. Mas antes de cortar e mostrar o resultado final para vocês, eu vou pedir para você avaliar o vídeo para mim, deixando aquele like que é muito importante. Se você é novo por aqui, eu te convido a se inscrever. Aqui abaixo do vídeo vai ter escrito em vermelho, inscreva-se, esteja se inscrevendo, clica no sininho em todas as opções para você não perder nenhum vídeo por aqui. E foi essa receita, espero que gostem, que o Senhor Jesus abençoe sua vida, seu lar e sua família. E agora vamos ver bem de pertinho como é que ficou esse frango assado. Então vamos ver bem de pertinho, meus amores, como é que ficou esse frango assado. Eu fiz uma farofinha para acompanhar, mas igual eu falei de início, quando eu tô preparando o frango, se você quiser tá fazendo com legumes, também fica muito gostoso. Então, olha. Olha como ele fica suculento. Tá uma delícia esse frango. Faça na casa de vocês. Como bem gostoso, deixe seu comentário abaixo do vídeo que eu vou amar interagir com cada um de vocês. Agora eu vou provar essa delícia. Vou ficando por aqui com essa receitinha e te espero no próximo vídeo. Tchau!